Sim, sim, falou, beleza. Só. Vai ter que ir lá. Corta. Não, vai é 5 anos, né? Olha aqui. Segunda pra ir lá. Eu fui lá, mas tipo, só. Olha, vamos ir lá, mas tinha que ir lá. Hã? Entendi. Vamos para cá. Vamos para cá. Fica aqui, Yang lah. Vamos lá.